que tá fazendo um ano hoje? Quem é que vai ganhar presente? Quem vai? Quem vai? Acha aí o que tem aí dentro. O que será que tem aí dentro? Hein? Hein? Cadê o presente, Filó? Era aí, mãe. Deixa, gente. Cadê o presente? Mostra pra ela o presente de aniversário. Aí, Filó! E mostra o outro também. Tem mais um, Filó. Olha lá, olha lá, Filó. Filó! Filó! Ah! Uma porquinha nova! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Filó!